Gente, hoje eu vou fazer um estudo de vlog, porque eu preciso muito me concentrar para estudar. Então, uma maneira que eu encontrei é gravando, porque quando eu tô gravando o celular, tá me gravando, então eu não fico mexendo no celular. Já é um incentivo. E eu tô estudando essa matéria que se chama Administração de Recursos Materiais e Patrimoniais. Sim, gente, é muito chata. O nome é um porre e a matéria é mais porre ainda. Basicamente, gente, essa daqui é a cara, né, do portal de... onde os professores colocam todos os materiais. E aí aqui tem o módulo 1, que é a unidade 1. E aí tem todos os slides que eu preciso estudar. Todos esses aqui eu já estudei. Todos eles eu já estudei. Só que esse exercício complementar aqui, eu tô com muita dificuldade. Muita dificuldade é exagero, mas eu tô com dificuldade. E aí ele já lançou aqui a primeira aula da unidade 2. E eu tô assim, já com medo, porque eu ainda não peguei ela pra estudar de verdade. Eu vou tentar pegar hoje. Eu não sei se eu estudo essa daqui, que eu ainda tô com dificuldade, e tento nela de novo, fico tentando nela. Ou já parto pra a unidade 2 e ignoro. Não sei se isso é uma boa, estou perdida. Mas enfim, eu não tenho muito pra onde correr. Ou eu faço. Então eu vou fazer. Tô aqui com meu cafezinho. Quase que derrama. Então vamos, né, que tem que começar. Eu já ganhei 3 semanas para a sessão de pedido para o produto dia. Reprodutuar. Tá. Então, processo melhorado. Processo melhorado. Tempo médio de fluxo. Thank you.
Gente, às vezes dá vontade de chorar. Eu odeio não conseguir entender as coisas. Eu tenho muita dificuldade com interpretação de questão relacionada com coisas lógicas, com exatas e tal. E aí eu demoro muito pra conseguir entender o que a questão quer de mim. E aí eu tenho muita mania também de duvidar da minha capacidade relacionado a questões de exatas. Então eu leio e aí eu fico, tipo, será que é isso que eu tenho que fazer? E na maioria das vezes é. Na maioria das vezes eu sei o que tem que fazer, só que eu não confio. Aí eu meio que vou lá e olho a resolução antes de tentar fazer sozinha. Porque eu fico com medo de eu não conseguir fazer. Eu não sei explicar, eu só estou desabafando, porque é um saco. Eu tô aqui há 1 milhão de anos na mesma questão tentando entender. Tipo, eu já tinha entendido, mas eu queria entender se eu tinha entendido. Vocês estão conseguindo compreender? Ai, gente, sério, já são 4h30. Eu falei que eu estudo até 4 horas, já são 4h30. E eu não vou parar, porque agora eu tô irritada. Eu comecei a estudar 2 horas. E eu sinto que eu não evoluí quase nada na matéria. Mas beleza, tá tranquilo. Tá tranquilo. Tá tudo sob controle. Está tudo sob controle. Já vou ficar mais 1 horinha estudando, são 5 horas agora. Aí eu vou ficar até 6 estudando e depois, seja o que Deus quiser. Eu vou ver se eu estudo essa postinha aqui agora. Ó, que delícia! Gente, deixa eu dar uma dica de estudo aqui pra vocês. Eu tô usando o ChatGPT, vocês já devem ter ouvido falar, né? chat.openai.com/chat. Enfim, e aí é uma IA, né, que você pergunta as coisas pra ele e ele te dá uma resposta sobre qualquer coisa. E aí eu tô tentando usar pra estudar. Aí, por exemplo, eu tô em dúvida sobre uma questão. Eu pergunto pra ele e ele vai me falando. E aí eu tenho outra dúvida, eu vou perguntando, perguntando, perguntando. E ele vai me dizendo. E tá sendo incrível, por exemplo. Ó, eu perguntei, eu já fiz várias perguntas pra ele, tá vendo?
Aí eu perguntei aqui sobre planejamento agregado de produção. Eu queria que ele falasse um pouco sobre planejamento agregado de produção, porque aqui eu não entendi muito bem a explicação do professor. Aí ele me deu tudo aqui bonitinho. E aí, se eu falar, fale mais aprofundadamente sobre o planejamento agregado de produção, aí ele vai me dar mais coisa. São 6h34 agora, eu acho que deu já. Acho que por hoje é só. Vou ficando por aqui, já tô de saco cheio, quero deitar na cama, minhas costas doendo. Então assim, beijos, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau! Thank you.